Pensavam que a República era uma coisa do outro mundo. Pensavam que mudar da monarquia para a República era uma coisa do outro mundo. Que é uma coisa. Mas não foi nada. Mas era assim naquele tempo. Começou agitado aquele ano de 1890. Um conflito armado entre Inglaterra e Portugal parecia iminente. O governo de Londres colocara ao largo de Vigo um navio de guerra e enviara a Lisboa um ultimato exigindo a retirada de Portugal dos territórios africanos reclamados pela Grã-Bretanha. O governo de Lisboa cedeu. Nas principais cidades do país, o povo agitou-se sob a bandeira do patriotismo. Nos campos e aldeias corria tranquila a vida. Entre os montes e pedras que dormem há séculos para estes lados da beira, não se falava de política. Não era ela tema de conversa na casa do guarda do caminho de ferro de Fornos de Algodres. Da construção, já nada resta. Com o passar dos anos, foi deixada ao abandono. As pedras vendidas uma a uma a quem ainda lhes encontrou algum uso. Sobra apenas uma recordação longínqua na memória de José Ferreira Andrade. Eu nasci no dia 24 de abril de 1890. 24 de abril de 1890. Foi o dia que eu nasci. Aqui perto de Fora de Algodres, no caminho de ferro, perto da Ponte Juncais. O pai era capataz da linha da Beira Alta. Uma vida de trabalho a consertar o caminho de ferro com os operários. Não havia agora que hoje já. Trabalhavam todo dia, até ao pôr do sol. Como pôr a linha, tirar travessas velhas, pôr novas. Os meus pais e os homens que trabalhavam com meus pais não conchavam a pobreza. Ganhavam do seu, para a vida, dava para viverem. Dava para ir vivendo. Mas o resto, mas havia muita pobreza na população. Não havia comprar, nem havia dinheiro. Nos campos vivia-se do que a terra dava. Para muita gente, uma vida pobre, de horizontes pequenos. Não para José, o único rapaz da aldeia que ia à escola. Ia todo dia ir à escola, por aqueles montes fora, por aqueles caminhos fora. Ali não havia nem ninguém sabia ler, não eram obrigados a ir à escola. Pedia a mãe para escrever uma carta. Eu vi escrever muitas vezes cartas àquelas pessoas para ir para a América, para o Brasil. Caminhos que José Ferreira Andrade haveria de trilhar mais tarde. Por quatro vezes emigrou. Uma para o Brasil, duas para os Estados Unidos, uma para Angola. Sempre a trabalhar de alfaiate, José Ferreira Andrade conheceu o mundo, viu cair reis e impérios, sobreviveu a guerras e revoluções, coisas nunca antes ouvidas para aqueles lados da beira. De política falava-se nas cidades e muito, no ano agitado de 1890. A disputa entre Portugal e a Grã-Bretanha começara na década de 80. Setores poderosos da sociedade inglesa, como a Companhia do Sul de África de Cecil Rhodes, pretendiam estabelecer um grande império em África, ligando o Cairo ao Cabo. Tal pretensão era, porém, contrariada pelo sonho português do mapa cor-de-rosa, fundar um império de Angola à contracosta. Para o concretizar, Portugal tratou de enviar ao centro da África várias expedições de reconhecimento. Por seu lado, Rhodes começou a anexar territórios da Bacia do Zambeze, que os portugueses consideravam seus. Em 1889, uma expedição portuguesa, chefiada por Serpa Pinto, chegou ao Xir, às terras dos Macololos, que se haviam colocado sob proteção britânica. Inglaterra acusou então os portugueses de terem atacado os Macololos e exigiu que se retirassem. Serpa Pinto apresentou uma versão inversa e Portugal pretendeu sanar o conflito por via diplomática. Mas a Inglaterra não estava disposta a dialogar e a 11 de janeiro de 1890 enviou ao governo português este memorando que era na prática um ultimato. O governo de Sua Majestade a Rainha Vitória insistia que todas as forças militares portuguesas no Xir e no país dos Macololos e Machonas se retirassem. Caso não recebesse uma resposta satisfatória a esta intimação, o embaixador britânico seria obrigado a deixar imediatamente Lisboa com todos os membros da sua legação. O
navio Enchantress estava ao largo de Vigo esperando ordens, conclui a carta. Dom Carlos subirá ao trono pouco antes. Era então chefe do governo José Lucien de Castro, o qual ordenou a retirada da expedição portuguesa que se encontrava no Chile. O sonho do grande império caía por terra, fruto da traição da nossa mais velha aliada. Hoje nós podemos pensar que o ultimátum foi um bluff por parte da Inglaterra, que se Portugal não tivesse cedido, provavelmente não aconteceria nada. Penso, no entanto, que os governantes de então, como os governantes de todos os tempos, como os governantes de hoje portugueses, não se atreveriam a um tal risco, mesmo que a Inglaterra estivesse a fazer bluff. Inspirado, talvez, em Oliveira Martins, que descreve os ingleses como um povo rapaz e de um egoísmo insaciável, Rafael Bordal Pinheiro molda no barro esta estátua. O homem representa Portugal. A águia, Inglaterra. Em Lisboa sucedem-se as manifestações patrióticas. Um antigo deputado progressista, Eduardo Abreu, à frente de muitos populares, cobre de crepes negros a estátua de Camões. Às janelas da Sociedade de Geografia glorifica-se o Império e organizam-se recessões apoteóticas aos heróis de África. No Teatro Nacional é lançada uma subscrição com vista a angariar fundos para a defesa. Por todo lado são as estrofes bélicas de Finis Patria, de Guerra Junca. Por terra, a túnica em pedaços, agonizando, a pátria está. Ó mocidade, ouça os teus passos, beija na fronte, ergue nos braços, não morrerá. O orgulho nacionalista canta-se ao som de A Portuguesa, de Alfredo Keil e Lopes Mendonça. Heróis do mar, nobre povo, nação valente imutar. Levantai hoje de novo o esplendor de Portugal. Bordal Pinheiro apresenta John Bull, Zé Povinho inglês, sob a forma de penico e descarregador. Mas cedo o ódio ao inglês se transforma em revolta contra o rei de Portugal. Na imprensa, novos jornais como A Pátria, O Ultimato, o República Portuguesa, o Rebate, atacam de forma violenta a monarquia. Um artigo sobre Dom Carlos, publicado no jornal Ultimato, levou mesmo à prisão do seu autor, na altura um jovem desconhecido estudante de medicina de Coimbra, António José de Almeida. Nessa folha académica escreveu aquele que viria a ser um dos mais brilhantes tribunos republicanos. El rei Dom Carlos de Bragança é um animal. O melhor será metê-lo numa das gaiolas centrais do Jardim Zoológico. O ultimato não era a única causa de mal-estar no país. Uma profunda crise financeira provocada pelo aumento da despesa pública e do déficit orçamental agravava-se de dia para dia. Lançavam-se impostos e taxas, mas o déficit, qual cão esfomeado, tudo comia.